Bora lá ver se a gente consegue fazer essa parada. Sozinho acho que vai ser meio impossível, mas está nada a tentar, né? Ai, sai, sai, sai.
find anchor in the fires of hell. From the endless abyss, terror stalks creation once more. Flee now! Get the shard away from here! Tem que voltar de novo, tá falando pra mim voltar, véio. Missão então.